Fala, meus amigos do YouTube, eu sou o Jairo da Retífica Projeto e hoje estamos aqui em um review, filhote. É um review. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, clica aqui, se inscreve no canal, clica no sininho, ativa as notificações, deixa aquele like monstro e roda a vinheta. Hã? Quê? Caramba, que dia que tem vídeo, Gerão? Caramba, até a câmera pergunta pra mim e você ainda não sabe. Todas as terças, quintas e sábados às 19 horas, eu e o Jairinho aí na telinha com você. E hoje num vídeo de sábado, fazendo um review de um motor que saiu no nosso canal. Saiu, né, Marcelo? Saiu há muito tempo atrás. E eu já eu vou mandar você assistir ele, calma. De um motor 292 Ford. Pois é, meu amigo Marcelo e a gente funcionou esse motor e tudo mais, meu, baita de um vídeo top. E ele conseguiu botar o carro para andar. Já tem um tempo que o carro tá andando já. Eu venho conversando com ele. Ele já foi tomar sorvete, ele já foi na padaria, ele já foi nos encontros também? Um encontro só, mas essa é a curtição de ter essas coisas antigas que só o dono, só um tem, só o outro tem, só aquele tem e você não tem o seu ainda. Por quê? Então vou apresentar para vocês uma F100 1971. Olha aí, galera, que coisa linda. Galera, só ignora o Celta com grade de Mercedes C280 ali atrás, por favor, tá? Mas vamos se concentrar com isso daqui que meus comentários é tudo da grade. Não, não. Olha isso, galera. Fala a verdade. É bonita, hein? É bonita. Vamos dar uma olhadinha na caçamba dela. Gostei da cor, hein? A cor, né? A cor é uma cor da hora mesmo. Olha isso. Olha a traseirinha dela. 2 escape atrás. Que ronquinho delicioso. Vocês precisavam ver esse ronquinho aí. Sensacional. Daqui a pouco nós vamos dar partida nela. Caçambinha de madeira. Stepzinho da época também. Seguindo o padrão, sim, claro. Oh, legal, a roda largada, um pneu um perfil um pouco mais baixo. É. Você mandou mexer na tala da roda? Mexeu na tala da roda. É pneu de Tucson. Não parece. Não, o legal do Marcelo é isso. Marcelão, não, isso aí não tá o carro. Não, isso aí não sei. Não, isso aí não sei o que. O Marcelo acha caminho pra tudo. E aí, e dá tudo perfeito, funcionando perfeito. Tucson e Renegade. Tucson atrás, 6,5 na frente. Renegade na frente. Aí, ó. E olha por dentro, galera. Dá uma olhada. Esse Completamente originalzona, olha isso. é muito louco, né? Pois é. Bom, vou apresentar pra vocês o Marcelo, o dono do carro. E aí, Marcelão, tudo bem? Geral, tranquilo. Cara, E eu aí? adorei o tom da cor, hein? E eu Marcelo, Um azul meio esverdeado, meio turquesa, né? E eu vou ter que mexer no documento. Vai. Vai. Porque assim, o nome da cor é azul. Azul porque Azul. é da água. Só que na câmera preta vai ser azul. Vai ser assim. Ele viu alguns vídeos, ela muda o tom. E agora eu te pergunto, a galera quer saber quanto tempo pra você deixar isso aí tudo pronto? Foram 2 anos parados, 2018, trouxe pra você, acho que em 2020. Não me lembro. Foi 2020, final da pandemia. Ficou quase um ano no motor, mas aí assim, fazendo as coisas agora, Funilaria. 3 anos de montagem. Fala aí 3 pra anos de galera da montagem. internet, é facinho fazer projeto, né? Baratinho. Não, não é nem, o problema não é nem eu. Fácil parar. Eu não falo nem do dinheiro, mas é facinho, né? Achar quem vai pintar, achar quem vai fazer isso, Isso, bem feito. adaptar alguma coisa, achar a peça que precisa que E ninguém tem. adaptação é aquela coisa, você tem que ter vontade de fazer, senão lascou. Exatamente. Não tem. Tem cara que não tem aquela visão, às vezes que você vê, é só aquilo. É a embreagem. É, a embreagem é de HR, hidráulica. Mas e aí, vamos abrir esse capô, mostrar pra galera a máquina. Se ela não pegar de primeira, tá bom. Olha aí, galera. Viu então o que nós fizemos? Já tá rodando aí um tempo. Tentei limpar o copo o máximo possível, bateria do Tá sino tendo antigo um embaixo do vazamentinho banco. ali no cantinho, né? Já colocou uns farolzinhos aqui pra auxiliar pra andar à noite. Não sei, é original dela. É original dela? Do ano. Era desse jeito. Farol senta em cima. Caraca. A bateria, que era outra, era aqui, nesse ano, mas eu coloquei da 63, embaixo do banco do passageiro. Ah, tá. Então você já Abre uma fez. tampinha, ela tá embaixo. Legal. Galera, uma coisa que eu achei da hora aqui. Dá uma olhada aqui. Marcelão achou uma saída para uma direção elétrica. Dá uma olhada aí, ó. Olha lá.
Direção elétrica também. Livina. É isso aí? Livina. É Do o mais Livina. simples que tem pra instalar. A mais simples. Mais simples. 2 fiozinhos. Puxa Vamos vida, saber, cara. quando for mexer no projeto do Facinho. Jaguar aí, ó. Cara, facinho. É. Positivo e negativo direto, fio grosso, com a chave. Nada mais, só que tem que ter a caixa e o modo. Fez isso, O resto tem que ter um monte de adaptaçãozinha, simulador de velocidade, um monte de coisa mais chata. Esse não, muito simples. Muito simples. Aí, dá pra gente pensar em, se for o caso aí, ó. Na Silverado? Às vezes até tá tirando a hidráulica de verdade mesmo e colocar aqui lá, tem que tirar até a caixa, se for o caso, né? Ah, eu acho que lá Lá não. a hidráulica já verdade. permanece hidráulica. É, Não, lá não tem o que droga, fazer. permanece. Mas, cara, aí, dá uma partidinha lá pra gente, pra galera ver aí, ó. Ver o motorzinho funcionando aqui, pegar o ronco também, né? Galera, legal, a gente praticamente não tem nenhum review nosso, assim, de motor que foi feito em algum lugar, né? Ninguém volta pra trazer, foram poucos que voltaram. A gente voltou, andou naquele Honda B16 do Arthur, não era Arthur, como é o nome dele? Hugo. Andamos no motor do Hugo, andamos no Honda Civic do Eduardo. Poucos carros que a gente andou, né? Poucos. Mas olha aí, ó. Já motor. Ó, bora, eu posso você. Marcha lenta, galera, dá uma olhada. Que delícia. Eu lembro desse carburador, cada vez que desligava ele... Não, tem muito trabalho. Lembra disso? Eu tive que mexer muito ainda pra dar uma... Olha. E ainda não tá. Mas quase tomou um banho agora, hein? Boa, Ao tomou um vivo banho ao ainda, hein? vivo. Ao vivo. Manda um abraço Se aí não pra fosse o calor... água potável lá no panela aí, ó. Vou botar as bolas nessa bagaça. Mas é aí. Vamos, pode dar uma aceleradinha pra gente pegar o ronco? Quer Vamos dar lá um pegar o rolê ronco. também? Vambora, filho. Vamos pegar o ronco mesmo. Vamos pegar o ronco daqui e o ronco lá de trás. Então vai. O que você tem de escape aí, Marcelo? 8 em 2, 8 em 2, 2,5 polegadas. 2,5 até o fundo, só direto, não tem abafador, não tem nada. Tem um abafador médio. Um abafador médio. Se liga aí no ronquinho que ficou. Olha aí que delícia, galera. Ficou exagerado, Marcelo. ficou na medida. E na estrada? Rodando na estrada, tipo uma... Já pegou alguma rodovia? Só aquele que eu peguei a Dutra. Pegou a Dutra. Ressonância, Isso. não? Dá um pouco de ressonância, mas tem outros detalhes. Por exemplo, tem ajuste. Ela tem alguma vibração que ainda preciso descobrir se é coxinha, se é embreagem. Você entendeu? Tem alguma vibração. Tá contente? Valeu cada Falta centavo. tempo. Valeu. Vale. Falta tempo para usufruir do projeto. Falta tempo de usufruir o projeto, mas É isso aí. assim, tudo investido. Não, Tem de não, volta, tá se aí, quiser. tá aí exatamente. Tudo que você investiu é só Exatamente. anunciar, você pega de volta. Pega de volta se quiser. Marcelão, obrigado Mas pelo não tem review. intenção de vender. Ah, eu também concordo, não venderia também. Depois você não. monta, filho. Agora é só curtir. Agora é só cuidar dos filhos e cuidar da É. rua. A galera quer saber quanto faz por litro, Marcelo. Você tem uma resposta pra eles? Sinceramente, eu não sei. Não Um cheguei a sorriso rodar por direto. acelerado. Manda se danar quando Mas- perguntar isso. Hã? Manda se danar quando Vamos perguntar esquentar isso. a cabeça. Eu acredito que aqui dentro, se vacilar, vai fazer 2, 3 e olha lá. E na estrada, talvez uns 4, 4,5. E se quiser. Já ele já vai entrar lá. Ó, se tiver um Corsa, um Celta, um Uno, aí você pergunta quanto faz por litro. Cara, esse tipo de carro não tem consumo, velho. Esse tipo de carro é sorrisos por quilômetro. Essa é a conta que você tem que fazer. Exatamente. Já colocou a patroa com as crianças pra ir buscar tomar sorvete? Vou postar no Instagram lá. já Não vai tem coisa mais gostosa. Fica a dica pra você ainda que não montou uma criatura dessa. Isso Outro aí. carro desse que eu quero ver é uma F1000. F1000? Acho que é uma F1000. Não, não é igual, acho que é igual a sua. Eu vou atrás de ver. Galera, valeu, é isso aí, Marcelão, obrigado, hein? Vai acabar o nosso Falou, cartão. Jairão. Valeu. Valeu, Obrigado. tchau. Falou. Bom, galera, todo mundo aí falando eu também, metendo pau em 3 cilindros, mas olha aí quem tá aqui, ó, de novo. Só que isso aqui é um motor Rotax. Pra quem não sabe, motor Rotax é motor que sai muito em aeronave, tá? Não vou dizer até que potência que costuma ter, mas eu mesmo sou um apaixonado pela aviação. Gosto muito,
Já, olha, faltou muito pouco para mim ter um daqueles trikezinho que é um motor com uma hélice atrás e uma asa delta, só não tem espaço e bala para cuidar daquilo, porque senão eu teria demais. Um abraço pro meu amigo piloto, o Cassiano, que eu chamo ele de piloto porque ele é piloto de helicóptero, mas ele nunca conseguiu me levar para dar a volta ainda e qualquer hora eu vou bater nele. É que ele não tem aeronave, ele é só piloto, né? Mas se você for piloto e quiser me convidar, tô dentro já. Mas aqui temos um motorzinho Rotax que saiu em UTV. Então aqui, ó, vou até tampar o número aqui para vocês para não dar complicação. Tá aqui, ó. O motor Rotax, é o tipo dele aqui, ó, um 903T, tá vendo? Motor número, que é onde eu tô com o meu dedo. Aí vem aqui algumas coisas, que é o tamanho. Três pistões de 74. Exatamente. 69,7 de... Olha, made in México. Mas tudo que é no México não é cacete que toma? Esse aqui aguentou pouco, hein, galera? Porque olha a data de fabricação da criatura. Mês 5 do 22. Vocês viram aí, né? Mês 5 de 22, nós estamos no mês 9 de 23. Então tem um Isso ano. é fabricação, né? Não dá, a gente não sabe nem quanto tempo demorou para ele entrar dentro de uma carroceria, vir pro Brasil e ser vendido, né? Então, quer dizer, se for para analisar, não aguentou um ano. Exatamente. Estamos com 3 peças dessa, 3 motorzinhos desse, fizemos um encamisamento, tá aí, ó. Os 3. Aquele ali é mais velho, aquele ali é 21. mês 3 de 21. E tem o terceiro, que eu não localizei ele aqui dentro da retífica agora. Às Tá? vezes tá no banho. Não sei por onde anda. Mas aí estamos aqui, ó, com o Mini Cooper. Colocamos 4 camisa bruta nessa criança. Pensa uma camisa bruta que a gente colocou aqui, ó. Dá uma olhada. THP que vai vir forte, galera. Vai. Forjado, camisa forjada. Exatamente. Vamos fabricar um block guard para ele aqui. Exatamente. Né? Todo onde vocês estão vendo aí vai vir pino nele. Vai ser colocado esse pino. Chegou, tá em algum lugar aí também ontem. Eu não sei se a gente vai gravar isso pro canal. Não sei se qual que é a vontade de vocês de ver um THP meio que foguete, né? Sendo montado, mas a ideia vai ser montado aqui dentro. Acho que a montagem do motor vai valer a pena, né, filho? É tudo zero, tudo gringo. Vamos ver, né? Se a galera animar, né? Exatamente. Coloquem nos comentários aí se vocês querem ver uma montagem de um THP com bloco planado, cabeçote planado. Será que pode planar THP? Ai. Vai Fica rodar com O-ring, né? Vai rodar com O-ring. Tem essa, vai rodar com O-ring, tem razão. Vai subir um pouquinho mais aí. O O-ring é mais alto. Agora aqui, ó, o engraçado de vocês olharem o encamisamento é vocês falarem assim, mas Jairão, cadê a camisa, Jairão? Mostra pra nós onde é que ela está. Pois é, galera, minha mão acho que não entra aqui, né, filho? Vou vir aqui, ó, com a... Vamos ver se eu consigo pegar. Aqui, ó. Peraí que eu não tô vendo, filho. Ó, aqui acaba a camisa, ó, bem aqui nesse pontinho, ó. Todos eles aqui, ó, ela acaba bem aqui, ó. Tá vendo? A do THP já tá diferente. Tá? Mas isso não significa que um muda, outro não muda. A do THP ela já veio até embaixo, ó. Vocês estão vendo aí que ela já veio até o final? Pois é, veio até o final porque o colarinho dela aqui em cima aqui, ó, é outro colarinho bruto também. Então esse colarinho ele desce aqui mais ou menos até aqui assim, ó. Quase 1 polegada para baixo. Dessa espessura que vocês estão vendo aqui, ó. Isso aqui não é um colarinho que tá arrematando. Quer ver? Vou pegar uma camisa para vocês verem. Um colarinho normal de uma camisa. Aqui, ó. Colarinho normal de uma camisa é assim, ó. Então só viria esse pedacinho para cima. Mas se vocês olharem aqui agora, ó, vocês vão ver que esse colarinho já morreu ali, já, ó. Já ficou menor. Então essa camisa aqui, que vocês estão vendo, é uma camisa que a gente tira as medidas aqui. É um projeto customizado nosso, Isso. tá, galera? Isso aqui não vende, essas camisas não são camisas de catálogo. É um projeto nosso, né? Então todas as medidas, dimensões, é tudo estudo nosso para poder fazer. E todo o procedimento também é estudo nosso para poder desenvolver, né? Então vai ficar um projeto bem diferenciado. É um projeto que a gente tirou dos Hondas, que a gente já faz muito, né, filho? Honda demais. Vamos falar a verdade, ó, a gente forja mais motor de Honda do que de AP. Bem mais. Muito mais. Bem mais. Nossa. Chega um AP aqui, galera, vocês não têm noção como eu fico contente quando chega um AP para poder montar. Dá até saudade. Ainda bem que eu acho que semana que vem vai ter vídeo de montagem de. Fala nisso, você pode me mostrar o que tem na salinha pra gente dar um spoiler pra galera? Tá mozona essa linha. Não, vem. Ó, só pra vocês terem ideia como é, sabadão, hein? Dia de sábado, o vídeo tá saindo agora, nós estamos gravando às 3 da tarde, pra vocês assistirem às 19 horas. Fica aí, ó. Mostra aí, baixa a câmera aí, ó. Olha aí, ó. Tá um calor aqui em São Paulo, galera, que vocês não têm ideia. Olha aí, ô, salinha deliciosa. O ar-condicionado é bom demais. Nossa, como foi bom gastar dinheiro com isso. Mas tá aqui, ó. Comecei a organizar aqui já
a sala de montagem com as coisas, né? Ali a ficha de coisa. Aqui tem tudo coisa que tem que dar um talento ainda, né? Muita coisa foi substituída. Isso aqui vai vir forjado. Isso aqui eu já comprei novo, tá aqui já. Então assim, tem muita coisa aqui que vai substituir, ó, latinha pra pintar. Então aqui eu tô começando a organizar a sala pra fazer a montagem, né? Provavelmente vocês vão ver talvez na semana que vem a montagem desse motor do Polo, do Gordo lá da Auto Super. Um 2.0, 20 válvulas, né? Vai vir bem legal. Olha ele aqui, ó. Isso aí, era um 2.08 válvula que tá virando um 20. Exatamente. Vai ser bem bacana. Já fizemos toda a metrologia disso aí, já colocamos toda ela. Ah, não, falta fazer a metrologia. Falta, não, já medi muita coisa, mas ainda não tá... Foi feita do Opala 6 cilindros lá, né? Ó. É, o Opala... Tem um Opala que a gente tirou toda a metrologia dele aí, já tá aqui já. É, que tá ali atrás. Exatamente. E pro lado de lá, se vocês olharem, tá aí, ó. Nossa aula do nosso curso EAD. Ah, a gente deu o nome de Projeto PAN. E tá aí, ó. É assim Precisão, ajuste, montagem. Exatamente, é assim que a gente grava. Então, quando a gente precisa colocar uma ferramenta na tela ou uma informação que é para quem tiver, quem já adquiriu o curso, pegar, grudar, tá aqui, ó, nessa televisão que toda a informação. E aqui a gente grava, a gente coloca aqui nessa lousinha um pouco do que vai ser falado. Muitas vezes a gente vem para essa lousinha e explica, dá uma baita aula em cima da lousinha. Ou joga para televisão, que digamos assim ficou uma lousa de apoio, né, filhote? Exatamente. Bom, galera, é isso aí. Nosso vídeo de sábado vai se encerrando por aqui. Se você quer saber mais sobre esse Projeto PAN, o link está na descrição. E se você gostou desse vídeo, clica aqui, se inscreve no canal, clica no sininho, ativa as notificações, deixa aquele like monstro, que eu sei que a gente merece. Assista ao nosso último vídeo. Se gostou, manda para os amigos. Se não gostou, já sabe, né? Manda para os inimigos. É isso aí, galera. Valeu, tchau!